Nas reportagens especiais desta semana, você acompanhou o evento que mostrou a rota completa da tocha olímpica e assistiu a uma partida de rugby em cadeira de rodas, viu o avanço das obras olímpicas no Rio de Janeiro e conheceu a campanha lançada pelo aplicativo Meu Rio 2016 sobre sustentabilidade. Agora vamos rever como foi o teste de acessibilidade realizado pela Secretaria de Aviação Civil no aeroporto do Galeão. Hoje nós acompanhamos aqui o desembarque da Seleção Paralímpica do Canadá, do esporte rugby, em cadeira de rodas, e a importância do teste hoje, a gente está buscando testar todo o procedimento de desembarque, desde a saída dos atletas da aeronave, a transferência deles até a área de restituição de bagagens, a saída depois da imigração e até a operação de meio fio, a saída deles, o embarque no modal rodoviário e a saída em si do aeroporto. Nosso objetivo é realmente testar o procedimento como um todo, desde a chegada da aeronave até a saída do atleta do aeroporto. Coming through the airport, everyone's really accommodating and helpful and really zipped us through the line, so we were able to get our bags, and everyone's been really helpful so far. They really went out of their way to make us feel welcome, and they helped us get through immigration really quick, and usually that's where you get hung up a bit, but it was really easy to get through there, and I mean, we're in and out of the airport pretty quick here. As you can see, we're on our way already. Well, we had a great reception here, the Air Canada arrival here at Rio. We got off all of our players and staff very efficiently. We came through customs very efficiently and experiências anteriores em eventos anteriores no Parapanamericano 2007, nos jogos, a gente acompanhou os jogos do Canadá, tivemos agora o Panamericano 2015, e outros eventos que estamos tendo, outros eventos teste, outros campeonatos que estamos tendo aqui no país, estão servindo pra gente realmente como um grande aprendizado. We believe that the airport is prepared for the Paralympic Games. I mean, the way that all of our chairs arrived in great condition and we got through very efficient and a experiência de hoje mostrou isso. Nós estamos preparados, estamos nos preparando, sempre tem o que aprender, e essa integração é que está sendo mais testada e que está sendo importante, que o resultado está sendo positivo. The Rio de Janeiro Airport is approved for the Paralympics. Já ouviu falar no aplicativo Meu Rio 2016? Essa nova plataforma que reúne informações sobre os jogos lançou uma campanha que estimula os brasileiros a abraçarem hábitos sustentáveis em seu cotidiano. Olá galera, aqui é Gustavo Borges e tenho aqui uma novidade para vocês. No aplicativo Meu Rio 2016 tem uma grande, mas demais assim, uma campanha que chama Abraça. Você que tem hábitos saudáveis de sustentabilidade, mande um vídeo de um minuto para o Meu Rio 2016 e concorra a prêmios, ingressos olímpicos. Conto com vocês. Um abraço. Valeu. Vamos acompanhar novamente o andamento das obras olímpicas nas regiões de Deodoro, da Barra, da Vila dos Atletas e do Campo Olímpico de Golfe.
reportagem a seguir, os atletas de rugby em cadeira de rodas contam como é a prática do esporte e afirmam ser surpreendente assistir a uma partida. Vem o brasileiro desistir! Aú! Brasil! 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 Atenção, as cenas que você verá a seguir são de forte impacto e podem causar uma necessidade repentina de comprar ingressos para os Jogos Paralímpicos. Ao persistirem os sintomas, o site rio2016.com/ingressos deverá ser consultado. A invenção do jogo é o quebra-cabeça que a gente tem que montar a cada jogada para fazer o ponto. Na hora do jogo tem que ir para cima, velho. Tem que ir para porrada. O espectador que vier assistir, eu tenho certeza que vai se surpreender com as quedas, com as batidas, com os impactos e com a vibração, com a energia da modalidade. There's about 100 goals a game, fast, it's hard hitting. We're looking forward to coming to Rio in 2016. So come on out and cheer us on. Para encerrar, vamos relembrar como foi o evento que mostrou a rota completa da tocha olímpica. A chama vai viajar pelo país inteiro, por isso muita música e animação devem fazer parte do trajeto. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações. A tocha vai estar realmente andando pelo país, levando um pouquinho da magia da Olimpíada e ao mesmo tempo vai estar empolgando os atletas, vai trazer muita motivação e com certeza mais medalhas. Um evento muito bacana, descobrir quais são as cidades onde a tocha vai passar, é um símbolo da Olimpíada e acaba divulgando muito os jogos para o Brasil inteiro. E ser um carregador, um condutor da tocha vai ser uma emoção tremenda. Atravessar um pouquinho aqui já dá para sentir o coração acelerando e vou treinar para chegar bem preparada no revezamento nas ruas mesmo e fazer um bem bonito. Com certeza que em qualquer lugar que a tocha passar, vai ter gente, vai ter público, vai ter uma série de coisas acontecendo, muita festa, impactando as regiões onde a tocha estiver passando. E o mais importante é ter brasileiros que vão carregar a tocha. Esse vai ser um grande momento. Ninguém ganha da gente, da receptividade, do calor humano. Essa Olimpíada é no Brasil e a gente está deixando tudo realmente com cara de Brasil e vai ser lindo. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações.